nome da Dalva International Management School, é um prazer recebê-los, acolhê-los aqui hoje nesta conferência, numa parceria que estabelecemos com o Instituto Cultural de Finanças, numa pós-graduação em Gestão e Controlo Orçamental. Nós trabalhamos nesta área. Há três décadas temos vindo a contribuir para o desenvolvimento da gestão de informação em Portugal e no estrangeiro. Ajudar a cimentar a compreensão que os recursos públicos de um país são recursos comuns que a todos dizem respeito, destinados a servir o interesse comum, pelo que a sua afetação deve ser por todos conhecida, compreendida e avaliada. Porque a exigência sobre resultados do trabalho do auditor é cada vez maior. Estou sempre com a triste. Nós nunca trabalharemos tão bem sozinhos como